Como você sabe, a gente está na campanha Conhecendo Gustavo Borges. Nosso festival de natação dia 20 de abril está rolando esse movimento, mural. Resolvemos abrir nosso baú. Gente, olha o que a gente achou. Olha isso aqui. Olha ele. O ano era 2011. Olha a turminha. Que coisa mais linda, gente. Tanto de gente. Olha ele aqui no meio de todo mundo. A criançada super feliz. Professor, turminha de iniciação. Olha aqui, um montão de gente, um montão não trabalha mais aqui. Olha ele dando entrevista. Olha aqui, que incrível essa foto, adorei. Mas a que mais representa ele, pelo que já conhece, é essa aqui, ó. Que demais, né? Gente, se você quiser saber mais, acompanha a gente, que tá demais essa campanha, viu? Um beijo.